Presidente cessante Rael Ajuelos Guterres atou declaração, né? A foi primeiro-ministro Taur Matanrua que apresenta a proposta de exoneração para reunião com o conselho-ministro, quarta semana, né? Onde nomeia Ricas Arsenio Bano, lidera Rael AGSMI. Ajuelos Guterres ateten, nianudar veterano no Timoroan, nebe halau vida política desde luta ba libertação nacional, nomos halau knar nudar diplomática e rai liur no railaran, sei continua fona fatin nia contribuição barai dobe nidane, atu ukuna insira labele ukun ho violência no ameaças ba povo, mai be tenki ukun ho paz no domin ho dame. Hanes sang ema ida ki atividade política durante tina barbara, o sitia da Fundação Movimento de Libertação ia 1972, ia função bara ki ha rai liur, ha secreta diplomática, mai ia rai laramos, hau se continua forra mi contribuição, mesmo que modesta, 8 anos. Ao cara foco contribuição para que a nação tenha estabilidade. E também a rala política gera e tem divergências de opinião, roupas e estabilidade. Se for contribuição então para o que é que vai levar a rala com violência ou ameaça, mas o que roupas, rodomem e dano. E tem o povo precisa. O povo precisa para que raia dele e estabilidade, para se concentrar para ser minha vida, agricultura minha, ou vida selo e fone. Boa tira que halhau hanui, e halhau me formoras, logo estava a tair, hau sai o seu raio, si, sai pia. Mas bem, tamba hau eta ferequida, 65 anos, a melhor ajuda para minha. Minha 65 anos, mas sigo que serviço. Barramos em minha tos, para minha bela reta ossa ruma, para ver minha mores. Reflexão ainda tem rala também, e te precisa haria povo de mores. Ucum, e te precisa haré, loos, e tenha benefícios baita, mas beba e tenha povo primeiro. Diplomata ne afirma, povo Timor-Leste precisa raine e liberdade, no estabilidade, atunne povo agricultura sira, bele concentra ba ideida que minha vida mores. Presidente cessante Rael Ajuelos Guterres se mupose no dar presidente região administrativa especial Ekusiambeno, no zona especial economia social mercado, o si primeiro-ministro Taur Matanruak, e a lorong sanun resentolo fulang novembro tinang riurasan resensia, e a palácio governo. E a momento neba, primeiro-ministro Taur Matanruak Rasik makato a proposta resolução ba conselho ministro, o di nomea Ajuelos Guterres, atu lidera Rael, e a lorong nen fulang novembro tinang riurasan resensia, Almeda dos Santos, Jacinto Fuka, GMN.